Eu quero falar para você do monitor de LED de 21,5 polegadas widescreen da HP, o modelo V22B 2XM33AA da HP. Gente, esse monitor é muito legal, ele é muito bonito, eu gosto muito da qualidade, você tem a resolução de 1920x1080, é muito nítido, é um monitor muito interessante, ele tem um preço bem acessível. Inclusive, eu fiz uma pesquisa de preço, estou deixando um link de referência aqui na descrição, assim você pode acessar, pode conferir a ficha técnica, pode conferir todos os detalhes, tá bom? Todas as informações. Se você tiver dúvida sobre alguma coisa, me pergunta aqui nos comentários. Mas se você adquirir o seu, lembra depois de voltar aqui no canal e compartilhar com a gente tudo que você está achando sobre esse modelo, como ele está sendo para você. Eu achei de fato ele um espetáculo, é bonito, tem uma altíssima resolução, é um modelo bem incrível mesmo, assim, curti demais as características e por isso que eu vim aqui compartilhar com vocês. Então acessa o primeiro link da descrição, confere a ficha técnica, confere todos os detalhes, se tiver dúvida de alguma coisa me pergunta. Mas se você garantiu o seu, lembra de voltar aqui no canal e compartilhar com a gente, deixando a sua opinião aqui nos comentários, até para você poder ajudar mais pessoas aqui do canal também. Muito obrigado, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, aproveita para se inscrever aqui no canal, ativa o sininho para você poder receber notificação sempre que sair um vídeo novo, compartilha esse vídeo aqui nas suas redes sociais, manda para um amigo, para uma amiga, compartilha no grupo do WhatsApp aí da sua família, do seu trabalho, dos seus amigos, quem sabe você não ganha de presente um monitor desse de alguém que gosta muito de você, tá bom? Então acessa o primeiro link da descrição, confere, se você garantiu o seu, volta aqui e conta pra gente, mas eu acho que você vai se apaixonar por esse modelo, ele é muito bacana mesmo. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau!